Olá, alunos do sétimo ano, como vocês estão? Eu espero que bem. Para a realização da atividade dessa semana, vocês irão utilizar a apostila Universitário 3. Vamos agora para a página 12. Hora da leitura. Leiam o texto 2, Narrativa de Enigma, com muita atenção. Tem continuidade do mesmo na página 13 e na página 14. Agora, nessa mesma página, vamos responder às questões, explorando o texto. Questão número 1. Como você já sabe, quem narra as aventuras de Sherlock Holmes é seu fiel amigo, o Dr. Watson, também personagem da história. Trata-se, portanto, de um narrador-personagem. Assinale o único trecho que não apresenta as marcas textuais que comprovam a existência de um narrador-personagem. Foi na primavera do ano de 1897 que Holmes começou a dar alguns sinais de fraqueza diante do trabalho constante e duríssimo. Página 15. Questão número 2. Por que Holmes saiu de Londres e foi morar em um vilarejo distante? Porque começou a dar sinais de fraqueza por causa do trabalho e o Dr. Moore recomendou-lhe repouso para evitar esgotamento nervoso. Questão número 3. Releia esse trecho. Por que Dr. Watson ficou aborrecido com o fato de se envolver em um caso tão instigante? Porque sabia que Holmes não resistiria ao desafio de desvendar o mistério e o médico pediu que Holmes se repousasse. Questão número 4. Qual é o mistério a ser desvendado nessa narrativa de enigma? O que provocou a morte de uma mulher e apavorou dois homens a ponto de deixá-los com distúrbio mental? Texto e construção. Questão número 1. Observe esse trecho descritivo do texto. Observe e leia com atenção. Escreva as palavras ou expressões utilizadas para caracterizar os elementos a seguir: A. O lugarejo, singular. B. A casa, caída de branco. C. O semicírculo de Baia Monte, sinistro. D. A armadilha, antiga e mortal para todos os vilenos. E. Os penhascos, negros. F. Os recifes, traiçoeiros. G. A morte, trágica. Página 16. Questão número 2. A que classe gramatical pertencem as palavras que você transcreveu? Adjetivos, o que está sublinhado. 3. Qual foi, na sua opinião, a intenção do autor ao usar esses adjetivos para caracterizar o substantivo destacado? Envolver o leitor num clima de mistério, como exige o caso. Questão número 4. Crie um ambiente propício para uma história de suspense. Para isso, escreva um trecho descritivo, selecionando com bastante cuidado os adjetivos que os caracterizarão, pessoal e opcional.